Eu sou um pegador, velho. Eu sou um pegador. Sabe, galera, do YouTube, sejam muito bem-vindos a mais um. Tá aí, conta até 20, hein, moço? Galera, estamos aqui com a Among Us, juntamente aqui da presença do Coach, do Vault e do João, que apareceu num vídeo do Coach esses tempos. Nós estávamos gravando Among Us. 2, 3, 4. Sem motivo, mas beleza. 6, 7. E hoje nós estamos aqui com o Esconde da Among Us. 10, 11, 12, 13. Não! Não! Ah, não, velho! Ninguém conserta, velho! Ninguém conserta, velho! Ninguém conserta, velho! Eu sabia, velho! Ah, não! Conserta, velho! 1, 9. Corre, moço! Jesus! Jesus! 16, 17, 18, 19, 20. O Croft, velho! Fica quieto! A Vera saiu! Jesus Cristo, tá amarrado, ideia. Bom, galera, o objetivo é tentar essas tasks antes que o impostor nos vença. Basicamente a mesma coisa do Among Us normal, só que aqui é hardcore, meu irmão. Esconde, tudo escuro. E a gente já sabe que... Na base do choro, na base das gritas, na base dos chifres. Vamos ver se ele vier aqui, ferrou. Os caras estavam tudo na frente! Os caras estavam tudo na tua frente! E eu rodei! Não! Não! Você é o primeiro, véi! Ô, Valt, conta até 30 20 aí, mano. Na moral, véi, tá tudo escuro, até 10, mano. Até 10. O Croft tava na tua frente, e olha, Croft, velho. Tu acha que eu tô virando escudo humano, velho? Tristeza. Ai, meu Deus. Ah, vou comer o seu gado morto, velho. Tô nele. Ah, você sabotou de novo. É, ué. Valeu! A fera saiu. Aquele não me encontra. Você tá me vendo, coach? Eu tô pegando aqui um salgadinho, pera. Você fica quieto, coach, se você me ver, mano. Não, vou te denunciar mesmo. Ou você tava na minha frente, o cara veio me matar. Ele matou. Walt, como é que você me achou tão rápido? Sala do admin. Foi na admin. Foi na admin, certeza. Sala do admin. Na moral, acho que é muito legal, velho. Bora pra segunda partida. Quem é o impostor? Impostor. É eu, velho. 10 segundos. 2, 10. 3. Tá botando luz. 4. 5. 6. 7. 8. Coisa 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 20. Acabou. Quem tiver indo desligar, arrumar essa luz aí vai se ferrar, hein? Oh yes. Pera, eu tô aqui. Ih, ferro. Já levei, velho. Tá, vamos ver se tem mais alguém aqui. Bom, galera, o objetivo disso aqui é o impostor, no caso, se revelar e procurar as pessoas nessa escuridão, enquanto o resto tem que fazer as tasks e tentar se esconder do procurador. No meu caso, sou eu, Gojo. No caso, eu não tô nem ligando pra task, só tô querendo sobreviver. É só isso mesmo que está importando no momento. Literalmente. Galera, que mais é que morrer, faz as tasks, que morrer pra dar task. Tá, você foi na. Tá bom, mano. Ninguém vai consertar a luz, pelo amor de Deus. Não. Isso é o que vai ter. Coach, eu sei que você está lá aqui. Vem! Tu gosta de cuscuz, véi? Eu gosto, cara. Então não mate a sua comida preferida. No caso aqui, sou amigo, então não mate. Beleza, cara? Tô te vendo. Eu vou te ajudar. Cuscuz, eu não posso colocar. Fica aí. Sou eu. Fica calmo. Ah, entendi, eu sei.
É o C. Mano, eu posso ser perto de preto. Quem é o preto? Cuscuz. Fica aí de boa. Fica aí de boa. Fica aí. Ai, nossa, que susto, velho. Cuscuz. É, Cuscuz, eu vou te seguir. Você verdade, vai ganhar, sim. Velho. Ó, você vai ganhar. Você se lembre disso na próxima partida, beleza? Só tô limpando os corpos. Ó. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, não vou correr. Opa! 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 Tem alguém aqui? Tem. Quieto, hein? Jesus Cristo! Amarrado, sangue de Jesus tem poder, velho! Sai daqui! Nossa, velho, você me mata. É bicha. É bicha. É pizza. É pizza. Sai daqui. Meu Deus, eu não afobado. Beleza. Vou consertar essa luz. Não. Quem foi que você pegou? Quem foi? Ah, não fui eu dessa vez! Ah, que sorte! Bom, galera, desta vez eu ganhei. Agora, a partida final é agora. Velho. Agora tem que ser uma. Bom, galera, eu acho que espero que vocês tenham gostado. Só que não, tô zoando, tem mais uma partidinha ainda. Eu tenho certeza que esse vídeo deve ter pegado uns 5 minutos, no máximo. É óbvio, velho. Por favor, mano, pelo menos na última, deixa o senhor embotou, mano. Não, eu vou quitar, velho. De novo, velho, de novo. Ah, não, Croft. Quem é? Eu vou ler aqui com o coach, velho. 3, 4, 5, somos sortudos, 6, 7. Eu tô triste, velho, tô indignado, mano. Tá botando a luz, Croft. 10, 11, 12, vamos piorar um pouco? 12, 13, 14... 15, 16, isso aí é obrigatório a fazer, senão você morre. Pera aí, oxigênio, calma aí, 12, velho. 9, 20. Ó, eu nem vou passar. Luz. Eu nem vou passar por esse corredor porque eu sou piedoso. Nem vou passar. Vai passar pelos túneis. Eita. Mano, é melhor você. Pera aí, calma, velho, oxigênio, calma, velho. Calma, cadê o oxigênio, velho? Mano, eu vou ter que fazer esse oxigênio, velho. Corre! Nós vamos morrer! Não! Corre! 7! 6! Não! 4! 3! 2! 1! Perdemos! Não, pera! Essa daí nem contou! Agora a última não, vai ser! Não, valeu, não, essa daí não contou! Valeu, não, velho. A daí não valeu, mas não! Mas tem que ser uma! Agora sim é uma! Muito mano. Respeito! Comigo! Começa! Oh, não. Ai, velho, eu tô chorando. Ô, velho, eu já desisti. Todas as minhas esperanças voaram pelos ventos junto com as folhas aí. Não tem como, eu desisti. Eu sou impostor. Eu. Ah, velho! Essa bota lá elétrica. Essa bota elétrica. 2, 3. Cadê? Eita, pega! Saiu logo os tiros aqui, mano. 3, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tá contando muito rápido. É só eu tô com medo. Tá indo muito rápido, começa de novo. Você foi muito rápido. Não, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Caraca, tá batendo esse novo aí. Deu 20, alguma coisa quebrou no fundo, velho. No fundo. Ó, eu já desisti, já pode matar, eu me entrego. Nossa, velho, que susto, achei que mesmo que eu tinha morrido. Vai contar até 10 agora. 10 segundos de novo. Ei, galera, bora ficar junto, velho. Bora ficar junto. É, depois é mais nós tudo juntinho. É coisa cara, boa. Cadê você? Bora juntinho. Bora. 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Agora. Ai! Ai! É bicho. É bicho. Abre, poxa! Alguém liga essa luz! Alguém me mate, por favor! Oh, não mate não, não mata não, eu tava brincando. Zoeiro, é brincadeira, ninguém me mate não. Eu vou te matar agora. Ah não! Não! Por favor, cara, não me mata, mano. Eu tenho 385 filhos, aí não me mata, mano, por favor. Todo mundo pra dar ponte morrendo de fome. Mim, cara. Eu tô com alguém aqui, ó. Quem que é? Eu tô com o Croft. Vou tirar a nave. Jesus! Jesus! Se matar, mate o Croft, eu não. Que amigo. Mentira. Que amigo, velho. Valdi, você perdeu, Valdi? Eu só vou tomar oxigênio. Não. Eu vou avisar vocês. Se ferrar, eu aviso. Fica aí, você. Se ferrar, eu aviso. Tá bom, já escutei. Oxi, o cara falou. Se ferrar, eu aviso. Mas não parece botar mais nada. Tá bom, galera. Fica aí. Não vai contra a gente, não, coach. Seria bem interessante se a visão do impostor fosse que nem a dos tripulantes, né? Porque assim ele também não ia poder sabotar a luz. Peraí. Como é que é? A visão dele é melhor do que a nossa? Ah. Ele enxerga melhor que a gente, cara. Ah, velho. É por causa disso, como é que não teve jeito de dar os olé no 6, velho? Coisa chata. Pera. Liga no microfone. Quem? Vai, mano! Robô. É TI! Brincadeira aqui, viu, galera? E é isso. Falou, fui. Tchau, tchau. Passa no canal desses três aí, beleza? Falou. Passa no meu canal, galera. Eu tô triste.